Fala galera, hoje estamos aqui na Praia das Agulhas, hoje na pescaria de artificial, testando o primeiro ponto aqui, quem a galera conhece aqui, a primeira pedra do pontal, as maiores. Vamos testar aqui. A galinha pede sempre para mostrar o material. Hoje eu não estou com material apropriado bastante, mas eu mostro aqui. A vara, galera. A vara eu não recomendo muito, porque é uma vara da Sahara. Não que ela seja ruim, é que ela é um pouco pesada, entendeu? Aí dificulta mais, mas como eu não estou com outra vara, é o jeito de usar essa mesmo. E como eu estou acostumado, aí nem ligo muito. Aí o molinete, galera. Molinete albatroz da Curió. E eu vou por agora começar com a lorezinha. A Lore Fatal 90, cabecinha vermelha. Começar com essa daqui pra ver no que dá, né? E é isso aí, galera. Apareceu um peixinho aí. Eu volto aí pra mostrar a vocês. Show! Bala atacou agora, galera. Chegou, galera. Ó, Vitor. Ó, Vitor. Chegou, galera. Primeiro do dia, galera. Pegou, caralho. Bye-bye.
Robalão, mano. Hã? Era um robalo, mano. Por aqui, ó. Eu puxei, eu vinha puxando, ele atacou bem aqui, mano. Rebolei bem na frente, bem pertinho aqui. Da hora, foi certinho. Tomou a linha da porra. Mas tava indo eu forçar ele porque as que é cheio de pedra aqui, mano. Só dava pra. Tô esperando passar agora pra ver se ele tava arrastando até ali. Mas ele ficou brigando, brigando, caiu fora. Roubado dá uns 4 kg, mano. Pegou de novo. Isso, Tibira. Pega o passagabe. Segunda ação do dia, Tibirazão, galera. Aí, toma a linha, garoto. Eita, agora vai ter que descer aqui, viu? Vai ter que descer aqui, ó. Vai ter que descer aqui pra pegar, senão ele não sobe aqui, não. Segunda ação do dia, galera. Agora vem um Tibira. Sabia que eu vim buscar um. Sair dali assim, eu vou buscar ali um Tibira. Vamos largar, galera. Lá no bicho, filho. Tá bem aí, ó. Embaixo de tudo aí. Peraí, peraí. Ah, garoto. Vai ser daí torar na pedra. Aí, vai torar na pedra, filho. Olha, cara, dá uma, onda. Tá aqui, filho. Tá aqui, ó. Aí galera, como vocês viram aí, ó, acabou de bater um robalo. Como eu tava, o meu parceiro tava longe pra vir passar agora, tive que deixar um pouquinho de correr pra não encostar nas pedras e cortar a linha. Só que ele deu um pulo lá, largou. Mas logo em seguida, galera, logo em seguida veio o brutão aqui, ó. Tibirazão, galera. Fazia tempo que eu não pegava um. Bonito, obrigado. Top demais, galera. Pra desencantar. Fazia tempo que eu pescava de artificial, tentando e não tava dando certo. Mas eu acho que era por causa da chuva ou sei lá o quê. E agora as chuvas pararam mais, faz uns dias que não chove mais. Vamos tentar hoje. E já deu ação, né? Já é um bom começo. Se Deus quiser, os robalos vão voltar, assim como era ano passado. E é isso aí, galera. Vamos bater mais isca aqui. Se aparecer peixe, vou voltar aí pra mostrar vocês. Show! Bater mais uma isca nesse ponto aqui. Vamos ver se bate alguma
uma pontinha agora. Vou mostrar a ação. Tá vendo como ela trabalha melhor quando tá na rente a ela, mano? Não é a pedra, não? É boa de arremesso, é, Vita? A vara? É porque ela é meia dura, né? É, quando a vara é assim meia dura, é boa. Quando chega na rede com ela, ela desce mais. É, a pessoa tem que saber trabalhar, senão ela encaixa nas pedras. Já. A maré tá bonita, mano. Bonita por roubar. Não tá cristalina, também não tá sujo. Aí galera, primeiro bitelão aí do Vitor aí, ó. Primeiro peixe que ele pegou na artificial, ó. Ó, o baluzão top. Ah, moleque. Cadê? Mostrar a iscazinha aqui dele aqui. Galera, a gente não tá com material apropriado. Nós estamos com. Ele tá pescando com molinetes em Sahara mesmo. A iscazinha, galera. Vou mostrar aqui. Enganchou aqui. A iscazinha, galera, é uma iscazinha chinesa. Eu gosto dessa isca. Só que ela é ótima, pra mim é uma das melhores iscas para roubado que eu já testei. Mas por outro lado ela é frágil. Tipo, tem um robalo grande, se a pessoa não souber trabalhar,
Eles arrancam esse negocinho aqui, ó. Esse bichinho aqui com tudo. Não é isso que é frágil, mas o nado dela é matador pra roubá-lo, ó. É uma das iscas que eu mais tive ação de roubá-lo já. É, não é aquela isca que a pessoa tem confiança, mas dá pra pescar. Então é isso aí, galera. O Vitor pegou o primeiro dele. Tá aí a pescaria de hoje, ó. O balinho. Robalim, tibira. É isso aí, galera. Fazia tempo que nós não pegava peixe. Tá bom demais. Fala, galerinha. Estamos aqui encerrando nosso vídeo. A maré já baixou. Bati bastante a lolezinha ali. Ainda deu umas ação, mas não pegou mais. Botei uma cavezinha aqui, ó. Essa skin aqui, ó. Que a maré tava sujando. Mas também a maré baixa já não bateu mais nada. Mas é isso aí, galera. Pra quem não fazia tempo que não pegava nada no artificial. Toda vez que vinha era só perder tempo mesmo. Acho que agora depois da chuva os peixes estão voltando. Se Deus quiser, em breve vai ter mais vídeo, mais top, com um robalo maior. Se Deus quiser. E é isso aí, galera. Até o próximo vídeo aí. Show!